Você já deve ter ouvido falar de bruxismo, aquela tensão exagerada no músculo da mandíbula que pode causar vários problemas, de dores de cabeça e no pescoço a quebra de dentes. O que você talvez não saiba é que o bruxismo também está associado a hábitos novos, como ficar horas em frente às telas de computadores e celulares. Este ano, Stefano começou a fazer estágio em um banco. Como ele está no 2º grau, a vida ficou uma correria. E muitas vezes ele fica ansioso com tanta atividade. Depois de algum tempo, começou a perceber que a tensão do dia a dia poderia provocar algum problema. Eu sinto que eu fico apertando meus dentes nessas horas de estresse e muitas vezes inconsciente. Mas quando eu paro para pensar, quando eu paro para notar, eu realmente estou apertando muito meus dentes. Hoje, Stefano veio ao dentista para ver se tem bruxismo. Eu constatei que ele tem desgastes nos dentes posteriores, na região onde ele faz mais apertamento, que ele tem mais ponto de contato entre os dentes, ele tem mais desgastes nas pontas dos dentes, que é chamado de cúspide. Mas Stefano não escapa de um hábito que ajuda a provocar o problema: o uso excessivo de computadores e eletrônicos. A gente tem um fato importante para as crianças e adolescentes hoje em dia, que é o uso excessivo desses smartphones, computadores, tablets, joguinhos, que hiperexcitam o córtex cerebral e a criança fica ali, muito ligada nesses aparelhos. Então isso causa essa hiperexcitação, que pode provocar o bruxismo. Mas você sabe o que é o bruxismo? É um movimento anormal, um tensionamento anormal do músculo da mastigação, tá? Que pode ocasionar ou não desgastes dentais, a maioria das vezes causa, pode dar dor no ouvido, zumbido, dor de cabeça, dor facial, muitas vezes pode dar dor no pescoço. Segundo estudos, o bruxismo atinge entre 6% e 20% dos adultos e cerca de 14% das crianças. Ele afeta homens e mulheres de forma igual. Muitas vezes o bruxismo é provocado por maus hábitos, como tomar muito café, uso de álcool, cigarro e drogas, roer unhas, morder objetos como tampa de caneta e mascar chicletes. Uma das principais causas é a tensão, que acaba sendo descarregada na arcada dentária. Em alguns casos, o bruxismo pode ocorrer por restaurações mal feitas, obturação mal colocada, dentes desalinhados e falhas na arcada dentária. Alguns desses motivos ajudaram a provocar o problema que o Fernando convive há alguns anos. Meu bruxismo, na verdade, é uma peça mal colocada. Ela começou a incomodar já há alguns 5 anos, então você já começa a morder aquilo vai se tornando um hábito. E de repente às vezes ocorre à noite sem você ver. Então eu uso a placa. Ele tem restaurações com defeito, tá? Ele tem ausências dentárias, porque isso promove também a mesma coisa. O de baixo está faltando, o de cima tende a ocupar aquele espaço. Então, se estava correndo perfeitamente, agora tem uma coisa atrapalhando. Então, para atrapalhar, ele faz assim e pula. Então, isso dá um movimento diferenciado. Fique atento a alguns sintomas que podem indicar que alguém está com bruxismo: dores de cabeça frequentes, zumbido no ouvido, fraturas nos dentes, estalos nos ouvidos e dores na coluna e pescoço. Para acabar com o bruxismo, é preciso procurar a ajuda de um especialista. A placa dental é recomendada apenas para aliviar os sintomas. O ideal mesmo é corrigir o que está provocando o bruxismo, a começar por corrigir problemas com os dentes. Quem tem uma vida estressante deve procurar alívio para a tensão. O esporte é uma boa alternativa. O Botox também está sendo recomendado em alguns casos. O que o Botox faz? Ele, do mesmo jeito que ele paralisa as rugas de expressão, aqui ele vai paralisar o músculo. Então, aquele movimento intenso que ele tinha, aquele tracionamento, ele relaxa.